seu João só vai começar a explicar já? Então, aí vamos fazer uma galinhada aqui entre amigos, né? Então eu vou começar agora a preparação. Ficar os frangos aqui, temperar, daqui a pouco a gente põe para cozinhar. Uhum. E aí preparando os legumes. Tá, mas então eu quero que o senhor fale primeiro. Explica, esse frango não é qualquer frango, né? Ah, não. Esse frango é caipira. É especial para nós, né? Especial para nós, porque o sabor é outro, né? É outro, mais cheiroso. Então, como é que vai na sua galinhada, além do frango? Ou a galinha, né? Porque isso aí acho que é frango. É frango. Então faz galinhada, né? Frango é uma coisa. Morreu faz parte, né? Morreu faz parte. Então é cebola, pimentão, cenoura, tomate e... Alho? Alho, sal com alho é o principal sal, do tempero, né? Sal com alho é o principal, né? É, alho. Tem um tempero normal de outras carnes. O tempero meu é bem simplesinho. Mas o senhor coloca, por exemplo, um pouco de limão ou vinagre para tirar o gosto do frango, não? Ah, não, eu lavo antes. Lava com vinagre. Lava com vinagre. Mas deixa de molho no vinagre, não? Não precisa, não. Você não vai precisa. Lavando. Só dá uma lavadinha, né? Vai lavar, tirar essas gosminhas que tem e dar uma ajeitada no corinho aqui. Tá. E lava com vinagre, tirar essa... Agora eu tô vendo que vai todas as partes aqui, né? Todas as partes. Todos miúdo, isso. Vai pescoço. Normalmente quando a gente faz por aí, a gente faz mais do frango branco, porque é mais fácil, né? É mais barato também, né? É barato também. É. Então aí é coxa sobre coxa. Alguns eu faço de peito, mas alguns que as pessoas pedem. Eu acho que fica meio seco. Com peito, né? É. A coxa sobre coxa é ideal. Uhum. De frango branco. Eu acho que se tiver o caipira é muito melhor, né? Uhum. O cheiro é outro. O cheiro e o gosto é outro, né? É outro. A gordura é outra. É outro. Mas é o processo, então. O senhor vai pegar, primeiro faz o arroz, faz junto, como que é? Não, eu vou... Faz o frango, deixa de lado com bastante caldo. Faz o tempero já meio fortão. Meio salgadão, as coisas. Bom, o tempero é só sal com alho. É só com alho. É. Aí depois você pega a cebola, com a cenoura, o tomate, o pimentão. Dá uma fritada nele. Coloca o arroz, dá mais uma fritada. Aí, como se fosse fazer o arroz normal na hora de pôr água, você vira o frango com o caldo e vai chegando. Uhum. Com pouco fogo pra não queimar. Queima fácil pra caramba. Descuidou, queima. Tem que ser fogo fraquinho e sempre mexendo. Tem que ser fogo fraco, né? É. Esse é o prato mais ou menos rápido, né, seu João? Dá o quê? Depois tá preparadinho, é 50 minutinhos e tá pronto pra comer. Depois que engrenou tudo, né? É, a pessoa come do almoço pra janta, da janta pro outro dia, mas eu acho que não fica bom, né? Gostoso é comer na hora. É na hora, né? Molhadinho, quentinho. Tá certo. E as mulheres vão ajudar ou vai ficar só olhando? Como que é? Nada, vai me ajudar. Vai ajudar também? Opa, tranquilo. Ô, seu João, precisa de ajuda ou não? Daqui a pouco nós vamos, né, seu Daqui João? A só pouco. Tô esperando o seu João terminar de cortar o frango. Tá certo. Alguém já acendeu o fogo aqui, né? Tô já, vendo. Já acendi. Já tem uma água quente aqui em cima, já? Já tem. E a água para lavar tem que ser quente ou não? Ou é fria mesmo? Na fria mesmo, passa o limão, passa o vinagre, né? Passa o vinagre. Vinagre e é o limão, mas normalmente é vinagre. Então tá bom. Agora o senhor tá destrinchando o frango pra... Daqui a pouco lava ele, temperar. Deixa do lado, daqui a pouco já põe pra ir cozinhando. Esse frango foi morto hoje, viu, seu João? Tá, beleza. Bom, né? As tábuas minhas, tem bastante tábua, eu não posso ver cuidar de tábua, eu faço a tábua com a carne, tudo com ferradura, assim. Ah, essa tábua é sua, né? É. É aquela que o senhor mostrou no vídeo lá. Isso. E essa faca aí, o seu João, onde que arrumou ela? Essa faca é feita no... É feito com mola de Kombi, isso? É feita no ferreiro, né? Eu nunca vi uma faca assim. Isso aqui deve ser pedaço de gancho, com esse... Ah, parece mesmo, né? E essa pasta. Hoje não usa mais, né? Hoje é uma roçadeira. Pois é. Provavelmente que é aquele pedaço de gancho. Essa faca é sua ou é do Amado aqui? É minha. É sua? É. Mas você comprou ela assim já? Essa faca eu ganhei ela. Ganhou. Mas ela tem alguma serventia, o fato de ser arredondada assim, não? Ah, normalmente para abrir porco, né? Se não fura a tripa. Normalmente fura, você vai matar o porco. E o pessoal às vezes esquece do porco. Trata de manhã, você vai matar, quer tá de furar a tripa, dá uma zebra do caramba. A ponta da faca. Ah. Com essa aqui não tem como, né? A ponta fica para cima. Ah, entendi. Entendeu? Tá. Tá na hora que você vai cortar, aí, a ponta tá para cima. Aí, assim você vai falar para abrir o porco. Ah. Normalmente quando você vira assim, pega a ponta da faca e dá uma zebra danada. Bom, já tem uma boa serventícia aí então, né? Na roça, pelo menos. Essa faca, eu vendi uma galinha para um colega meu, fui lá levar a galinha pra ele, cheguei nessa faca jogada lá no chão. Na terra lá, ferrugem. Nossa, jogada? É, eu falei, ô alemão, é aquela faca ali. Ah, aquela faca não presta, o rapazinho jogou fora. Eu falei pra ele, dá ela pra mim então, pode levar.
Eu tenho bastante faca, mas a melhor que eu uso mais é essa aqui. Porque o inox, você sabe, o inox não presta de corte. Não presta. É 5 minutinhos e já... Tem que ser ferro mesmo, né? E essa aqui foi o professor de luteria. Ele tava fazendo a faquinha e acabou de fazer e me deu. É, não é inox também, é ferro também. É ferro, né? É um facãozinho. Mas de ferro pega fio, né? É. Inox é muito ruim. Eu não gosto de nada, nem panela de inox eu não gosto. É pra abrir em casa minha, com a minha mulher, negócio de fazer arroz naquela panela elétrica. Ah, é? Fica com gosto de plástico. Você concorda comigo ou não concorda? Não fica o arroz gostoso. É, não é a mesma coisa. Mas ela faz com tempero na panela? É, faz normal, mas não fica bom. Não, porque nem dá pra refogar direito não, ali, não, né? Não refoga mesmo. Eu não sei como funciona, mas eu nem quero saber. Nem quero saber. Eu sou caipirão mesmo de tudo. Se forninho, micro-ondas, se forno em casa, nunca pus a mão. Nunca. Mas na sua casa tem? Tem, né? Mas eu nunca usei, pra mim usar não. Nunca. É pros outros usar, né? Boa tarde, meu amigo. Boa tarde. Chegou o locutor. Chegou. O locutor do vídeo. Enquanto vocês estão mexendo aí, eu tô vendo que vai fartar um pouco de lenha. E eu vou arrear a tropa aqui. Eu vou lá na cangaia lá, eu vou pôr uma lenha lá, eu vou trazer aí, porque o negócio vai estar tá bom demais e a lenha é meio pouco. Vai ter que queimar muita lenha. Vai ter que queimar muita lenha. Então, seu João, enquanto ele vai ajeitando aqui, eu já tô com a tropa ali meio no jeito ali, já vou botar um jacá no... Você vai puxar a lenha do jacá? Vou pular a lenha no jacá ali, vou trazer tudo na cangaia lá. Porque o lombo não tá aguentando mais bandear, não. É, o cavalo tá meio velho. Eu vou tá buscar bom. Lá, né? Daqui a pouco eu tô chegando. Tá bom. As impurezas, né? Pra tirar aquele cheirinho forte, né, Diego? Isso. Nossa, 5 frangos, né? É no acabamento dele. Ele tem uma gosminha, né? Então você passa vinagre e sai tudo, tá vendo? Aham. Aí vai botando aqui na panela. Aí depois você vai passar o sal com alho. Isso. Depois, quanto mais tempo ele ficar no sal com alho, melhor para pegar o sabor, né? Melhor, é. Mas no nosso caso, acho que vai dar umas 4 horas pegando ele. Ah, não, porque tem que cozinhar melhor, né? E o frango caipira é mais duro. Ah, ele é mais duro. É, tem que cozinhar ele só preparar. Pô. Tá só no acabamento na hora. Mas o senhor refoga a cebola primeiro com o pimentão ou não? Como que é? É, também. Cebola, pimentão, cenoura, tomate. Tudo. Refoga. Refoga e depois já joga o frango. Depois eu vou o arroz, né? Arroz. Ah, mas peraí, como ele cozinha no tempo do arroz, esse frango? Não. O frango já tá pronto de lado. Deixa de lado lá, com o caldo. Ah, você vai cozinhar ele separado? Já. Deixa lá. Sem tempero? Não, com tempero normal, mas... Só com sal e alho? É, deixa eu ter tempero normal, deixa ele lá. Aí você frita a cebola, o tomate, a cenoura, dá uma fritada nela. Ah, agora eu entendi. Vou colocar o arroz, dá mais uma fritada. Aí, como se fosse fazer o arroz normal, pôr água, você vira o frango com o caldo. Entendi, tá. E já faz o frango meio salgadão, meio forte tempinho. Às vezes nem precisa pôr mais. Pôr mais sal no, um pouquinho. No arroz, né? Tá. Se precisar, você chega o milho possível. Mas parece que é tudo novão esse frango, viu? É. Pela cara você tá vendo, já que não é velho, né? É um saco quando tem uma galinha e um frango, é complicado. Aí não dá o tempo. Não dá, tu tem que cozinhar separado. É. Adiantar a galinha ou o galo, no caso. Isso, é. Senão não dá uma zebra danada. Um desmancha e o outro fica duro. É, isso mesmo. Se a galinha tá no ponto, desmancha. Se o frango tá no ponto, fica duro. Agora que eu quero ver o que você vai fazer com isso. Vai passar o sal e alho, né? Eu trouxe tempero feito ali, mas eu acho que eu vou fazer um alho socado no pirão. Vai socar? Fica melhor. Né, Cassino? Isso, João. Socado na hora, né? Eu trouxe. O senhor quer que rala a cenoura ou vai cortar, senhor? É ralado. Rala? Ah, é ralado a cenoura? É. Ah.
Vamos lá dar uma corzinha? Um pouquinho só pra dar uma corzinha, né? Eu esqueci de trazer. Apesar que esse aí já tem uma cor, né? É. O branco fica muito branco, fica feio, fica meio azul. Meio azul? Acho que tá fazendo a pessoa ver se o arroz tá muito salgado. Na verdade, ele vai ter que salgar o arroz tudo, né? Não, esse aí é sal pra tudo, né? É, às vezes falta um pouquinho, você tem que... Esse sal você tá calculando que é pra quantos quilos de arroz, mais ou menos? Então eu vou fazer um pacote de frango. Um pacote de 5 quilos? É. Então. Normalmente 4 frangos eu faço em 4 quilos, mas esse aqui é. Esse tem uma panela, ganhou fazendo aquela panela maior, né? Ah, porque essa aí tá pequena, né? É, aqui não dá. Ah, o colorão. Vai ser 5 quilos de arroz. Quanto você comprou de tomate? Um quilo e qualquer coisa. Fala um quilo, mas normalmente tudo mais, né? Um quilo pra uma panelada aqui com 4 quilos. Ali tem 1,3 kg, 1,2 kg, mais ou menos. Tomate, você tá falando, pimentão? Tomate, pimentão, 1 kg e qualquer coisa. Cebola? Cada um, cebola. 1 kg mais ou menos cada um? Tudo mais 1 kg, 1,2 kg mais ou menos. 1 kg e mais um pouquinho, né? É. Agora o sal e o alho a pessoa põe quanto ela quiser também, né? Ah, é, o alho quanto mais melhor, né? Quanto mais melhor. É. Agora aqui, se tiver mais uma hora de temperar, vou deixar o figuinho separado pra pôr ele bem depois, você vai derreter. O que é esse? É os miúdos? Some, né? É. Aí depois eu tiro ele na hora de pôr lá, deixo ele pra... Põe mais perto da hora. Porque senão ele cozinha demais, né? É. Aqui na roça, normal, o pessoal antigo da roça, ele pegava as paias de alho, paia de cebola, do jeito que tá aqui. E eles colocavam no fogo ou fazia, colocava numa bacia e colocava nos quartos. Era um tipo de uma proteção, uma cultura que eles preservavam. Diz que tivesse alguma coisa errada, isso aqui, as coisas ficavam até bem melhor, sabe? Protege das coisas ruins. É. Peraí, deixa eu filmar ela. Porque o pessoal ia nas festas de domingo de ramo, eles pegavam o ramo, era palha palha de alho e palha de cebola, e deixava nos dias que tinha chuva brava, uma criança estava meio doentado, e a cultura deles curava com essas coisas, era um tipo de um benzimento. E dava certo. Então aqui também está dando. Aqui também está, né? Aí você pega essa cinza e depois não, você... Não, essa cinza ela já purifica o ar, o clima, já muda um pouco. Ah, mas não precisa levar nos quartos, não, isso? Não, e daí normalmente eles faziam, colocavam numa bacia e colocavam nos quartos assim pra fazer tipo de um incenso, sabe? Ah, tá, pra queimar dentro do quarto. Ah, tá. Agora aqui a gente põe no fogão de lenha e ele vai purificando também. Já vai purifica a casa inteira. A casa inteira. E se chegar um caboclo aí meio emperrado, meio isso, aquilo, ele muda o juízo dele. Aí vai o tomate. A cenoura, o pimentão e a cebola a gente põe junto. Você põe, lava ele. Uhum. O tomate a gente deixa mais depois, o tomate é mole, né? Ah, o tomate você deixa depois? Depois é muito mole. Muita água, né? Pode até... Senão não frita, né? É. Agora eu vou perguntar uma perguntinha chata. Por que que você usa óleo de soja? Por que que você não usa uma bainha de porco? Então. Eu não tenho. Quando tem. Ah, porque não tem? É. O porco tá vivo ainda, né? Melhor ainda. É. Deixa eu chegar aqui. Bom, deixa eu entrar nessa prosa aqui, que ele está perguntando. O homem aqui que está, o cozinheiro, o seu João Limpo, o homem conhecido da região aqui, da Serra, da Mantiqueira. Eu estou botando ele contra a parede. É, botando ele contra a parede. Aí eu vi uma prosa aqui dizendo por que ele não faz a galinhada dessa com gordura de porco.
Aí, como diz aquele ditado, é que eu não contei pra ele, porque eu tenho uma rala de gordura ali. Tá? É, é, é. Mas agora já contou, então. Então, mas eu tenho lá, então ele vai fazer a galinhada com gordura. Ei, com... Ei, resolveu essa aí? É, dá gordura pro senhor fazer a galinhada. Beleza, mas é bom levantar o assunto, né? Porque aí as coisas boas aparecem. Levantou a capivara. Isso aí é carne de lata, não? Carne de lata. Pega a escumadeira e levanta um pouco a carne aí. Ah, beleza. Não, já dá pra ver. Porque hoje tá quente, a carne tá até derretida. O óleo é emergência, né? Normalmente você faz por aí. Emergência, né? Bastante, é difícil, mas se tiver, não é melhor. Esse porco é da onde, ô Cassino? É daqui mesmo. É daqui? É. Quem que mata? Quem que mata? O mato matou, eu ajudei a limpar. Aham. Mas vocês fizeram chouriço, linguiça? Fizemos, não faz também? Fizemos. Ô, beleza, mas chama eu de se for fazer esse negócio que eu quero filmar também. O outro lá tá brigando, uma mata com o outro, querendo matar ele. Deixa eu contar um caso que aconteceu esse dia atrás. Conta aí, mano. Eu tava lá na praça, e eu prosendo aqui, prosendo ali, tinha uma turma de gente, tinha um pessoal meio estranho lá numa roda de gente, e eles chamaram eu pra mim, ô, seu amado, como é que vai, tá? E o rancho lá, como é que tá? Tudo bom, tudo bom? Aí eu cheguei perto deles e eu vi uma prosa lá. Tinha um homem do lado falando que ele era caçador. E ele falou que tinha matado uns porcos do mato, umas pacas, uma carne muito gostosa. Ele fez carne de lata, fez chouriço, fez. Diz que fez até linguiça. Aí eu falei pra ele assim, mas então eu vou aproveitar também, porque eu matei esses dias atrás lá, umas pacas lá também, matei um porco também do mato. E eu acho que eu vou fazer também. Aí o senhor chegou perto de mim e falou pra mim assim, senhor, matou o porco mesmo, matou o paco? Eu falei, matei. Ele falou, você sabe com quem que você tá falando? Eu falei, eu não sei não. O senhor tá falando com o delegado do Ibama. E eu falei pra ele assim, o senhor sabe com quem que o senhor tá falando também? Ele falou, quem que é você? Eu falei, sou o maior cascateiro da praça aqui. Ô, Amado, eu já ia falar que isso aí não dava pra entrar no vídeo, não. Se fosse verdade, eu falei, vou ter que cortar. Não, eu falei assim, e o senhor tá conversando com o maior mentiroso cascateiro da região aqui. Eita. Eu já tava ficando nervoso aqui desse lado, já. Viu? Deixa eu falar mais uma aqui. Mais uma. Viu? Daí, inclusive... Esses dias atrás veio um pessoal de uma emissora de televisão aí e ele queria fazer um documentário na cidade pro o pessoal, a terceira idade, aqueles velhos mesmo, que tem muita qualidade de vida aqui na cidade. E eles querendo fazer uma pesquisa aí, porque tinha muita gente velho na região aqui, então eles estão a fim de ver quanto a idade deles, o quanto tempo, o que eles fazem para permanecer. Essa idade e essa vitalidade. Aí ele andando pra lá e andando pra cá. Aí eu tava até acompanhando com eles. Eles chegaram num banco lá. Tinha três senhores de idade. Mais velho mesmo. Aí eles foram meio por etapa. Chegaram num tiozinho lá. Eu falei pra eles, aqui é fulano e tal. Ele falou, o senhor conhece? Ele falou, conheço. Esse eu digo. Aí entrevistamos ele. Falou assim, o que o senhor faz pra manter essa idade? Ele falou, eu não bebo, não fumo, eu durmo bem, como bem, faço a caminhada, venho aqui na praça contar causa aqui, isso me distrai, eu tô com 94 anos de idade. Aí tinha outro mais velho ainda. Aí chegamos lá e falei, daqui é fulano e tal, é o senhor fulano, assim, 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 assim. Aí ele pegou e falou assim, como é que o senhor faz pra ficar nessa idade com essa vitalidade? Aí ele falou, ó, eu também não bebo, não fumo, não faço nada de errado. E bebo bastante água, bebo líquido, faço uma caminhada, trabalho um pouco na força, na enxada. E vou levando, tô com 98 anos. Aí tinha um outro do lado que era mais velho ainda. Aí chegamos lá, e eu falei, esse daí eu não conheço bem direito ele não. Mas vamos entrevistar ele. Aí chegamos perto dele, e eu sei, o que você faz pra estar nessa situação aí. Ah, eu bebo, fumo, gandaia, tudo que não vale nada eu uso e faço e não tô nem aí. Mas quantos anos o senhor tem? 35? Eita. Ô, seu João, eu vi que você botou gordura de porco ali no... É, põe um pouco ali. Então, aí, isso aqui, essa panela, então já vai direto pro fogo? É, agora vai. Do jeito que tá. Isso.
Ô, seu João, aí de vez em quando dá umas mexidas, né? É, vou dar uma mexidinha. Uma fritada boa nele, fritada não, muito não tem como fritar muito. Eu quero que ele começar a chiar, vai pôr uma água de pouquinho. Não, tá. Não enche de água, não. Pôr... É, tem que ser de pouquinho, é. É. Vai dar uma refogada, ô Turcão? E por que que tu deixou um restinho de cebola e pimentão pro fim? Pra decorar depois. Ah, é pra decorar? É. Ah, quando tiver pronto? Viu. Vem morar aqui? Ah, então vem. Aí já vai fazer um forró. Eu tô aqui com gota. Vai dançar hoje à noite, seu Bastião? Vai vou dançar? Um vai dançar? Eu vou dançar. O Chiquinho não pode, que tem o joelho ruim, né, Chiquinho? Dói, mas dói aqui, responde aqui. Dança com uma perna só, ué. É, aí eu faço. Que a dança do Saci. O joelho, a dança do Saci, PDD. Do Saci, é. Quem tem uma perna ruim, dança com a outra, ué. É, mas não é divertir muito já, não. Já. Como é? Como Bastião, é? Fala pra nós aí, ó. Vamos prosear que nem nós era moço. Quando o senhor era moço, catava bastante moezada ou não catava nada? Nossa, então, depois dos 8 anos meu, depois de, que eu passei de 15 anos pra frente, a coisa ferveu. Ferveu? Mas não dava moleza mesmo? Rapaz, moleza de que jeito? Você trabalhava era um tonto no meio da semana. Quando chegava o dia de sábado, você ia dar trabalho. Mas aí que é gostoso. Ô, Bastião, mas na época agora nossa mais novo, assim, nós namoramos dentro do carro, namora na casa, né? Na época de vocês lá era atrás do paiol, do curral, como é que era? Eu vou te contar uma coisa que aconteceu comigo. Fala aí pra nós então. Nós tava dançando baile e tinha uns dois pretos que tocavam, um tocava sanfona, o outro tocava. É a banda do Zé Pretinho? E daí ele começou a tocar, rapaz, já é de madrugadinha. E nós dançando baile, nós dançando ali. E tinha lourinho? Lourinho tinha? Ah, tinha, já posso escolher. É? Ah, tá. Mas e aí, conta aí pra nós. Você escolheu, de repente, eu comi uma namorada no bar. Arrumou? Bonita ou não? Bonita, rapaz. Ajeitada, arrumada mesmo. Arrumada, toncuda. Ah, caneludo. E aí, o que que deu? Chamou pra dançar e o que que coisou? Combinamos, dançando ali e combinando com ela, né? E o dono do terreno lá, da casa, morava pra cima, o bala era na casa dele, e o mangueiro dele lá embaixo. Aí nós fomos namorar lá no mangueiro. Lá no mangueiro? Aí esses eram mais ou menos
4h30, 5h da manhã. O bezerro dava um berro lá, o senhor dava um beijinho? Não. Dava dois berros, dois beijinhos? Ah, ele beija um pro lado e o outro pro outro. Nossa senhora, e a bezerrada ficava berrando que nem doido lá, e vocês lá? A bezerrada queria beijar também. E aí? E daí, quando nós estávamos, bem agarradinhos, namorando, bem agarradinhos, acendeu a luz do mangueiro, o homem. Se acorda, amanhã o homem estava encostando tirar o leite? O pau comeu. O homem ia descer um barranquinho assim. Para ir tirar o leite, os seis lá. E nós lá. Ela foi para uma banda, eu fui para o outro. Viu, Bastião? Uma vez eu perdi o juízo também por uma história igualzinha daí. É? Olha, o homem cobriu eu na guasca. Ah. Olha, nunca mais não, eu. Esse dia não apanhei não, porque não, eu não apanhei. Demorou de ficar na manhã. Eu até não. Hoje, quando eu lembro da surra que eu levei, eu já desmaiei 3 vezes. É uma surra. Mas isso daí, Bastião, é uma das primeiras, né? Foi das primeiras. É, mas sempre tem mais, né, Bastião? Ah, nossa vida. Esse cara no embalo lá, você dançava, você tá dançando. Você vê, hoje a gente vai no bairro, vai de carro, vai de moto, naquela época era pé ou a cavalo, né, Bastião? Mas o tio, mas tiver um bailinho, ele dança aí bonitinho. Dança? Aí, né? Ele tem a bundinha arrebitadinha e fica assim. É. Porta, encontrei a onça morta e o meu filho.
essa moda, a primeira vez que eu escutei ela foi num festival lá em Jonópolis, cara. Eu falei, nossa, vocês têm que cantar de novo. Ferve. Boa noite.